Mauro, vale. Sucata e o Caverna, não vou falar não, Cavalão. Os caras acabaram de lançar um disco novo aqui, ó. Garotozinho de Poderoso Zepan, que eu já mostrei aqui, cara. Falou? E com vocês, os grandes, os maravilhosos, os singelos, Garotos Podres! Estou indo para a capital, no expresso do além. Tem uma mina passando mal, vagabundo esperando o neném. De repente veio o caldo infernal. Vomitaram no trem. Vomitaram no trem. Ela só agarrou um pedacinho de carne e um pedaço de mel. Vomitaram no trem. Vomitaram no trem. Vomitaram no trem. Vomitaram no trem. Aquele caldo fermentou. Começou a acertar. O pessoal não aguentou. Começaram a vomitar. Vomitaram no trem. Ela só macarrão. Um pedacinho de carne e um pedaço de pão. Vomitaram no trem. Vomitaram no trem. Vomitaram no trem. Vomitaram no trem. O trem chegou na capital. Perguntaram o que que tem. Todo mundo passando mal. Foi vomitar no trem.